jogadores, Lucas César, Luca, Zaya e Fernando. Depois, mais adiantados, Marlon, Ion, Matheus Jorge e o Enderson. E lá na frente, Luiz Henrique, o artilheiro da Copa do Brasil Sub-17, e a Milka. Estiga a Ríbia. Já passou o Matheus Mascarenhas. A passada bonita, deixou para trás o marcador. Christian pelo meio. Ele deu nas costas ali do Christian. Falta. Falta em cima ali do camisa 4, em cima do Lucas César. E cartão amarelo para o zagueiro Estigarribia, para o capitão do time do Fluminense, por essa falta aí. Matheus entrou novamente como lateral esquerdo. Ele é meia de origem, né? Um jogador mais ofensivo. Está jogando ali do lado esquerdo, mas dá para jogar bem avançado, né? Com esse sistema que o Botafogo... Espaço para o Botafogo, que além de tudo tem excelente chance aí na cobrança de falta. Com o Jordan e também o camisa número 4, o Lucas César. Será que é o Jordan? O árbitro está lá fazendo sinal, não pode levantar demais o braço, está dentro da área. É o que determina também a regra, já autorizado. Lá vem a cobrança de falta, Leonardo! Lucas César já colocou o Leonardo para trabalhar e trabalhou bem o goleiro do Fluminense. Aí de novo o lance para você. Para um goleiro que acabou de entrar no jogo. Bola com Zé Ricardo. Boa passagem lá do Juan. Toca na frente com o Christian. Christian aperta. Tira mais uma vez a marcação do Lucas César. Botafogo mantém a posse de bola. Vai. Tentando uma brecha na defesa. Aí o Lucas César. Pro Fernando, caindo aqui na direita. A Milka, que é rápido. Faz o levantamento. O chute não pegou do jeito que pretendia. O Botafogo joga justamente para fechar os espaços pelas laterais, que é onde o Vitória é forte, né? Com o Potó e com o Ian, principalmente com o apoio constante dos laterais. Direto no pé do Ian. Tocou na frente pro Heron. Posição legal. Heron bateu. Diego! Ian ficou com a sobra. Salvou! Lucas César em cima da linha, com o Lucas César salvando. Heron, cara a cara, tentou tirar do goleiro, ainda sobrou com o Ian. E aí a zaga do Botafogo com lá atrás, o Lucas César salva o time do Botafogo. Não passa o Zé Ricardo, tira o Ion. O Brasil que recentemente conquistou o Sul-Americano Sub-17, e se prepara, né, Rafael? Porque este ano tem Mundial no Chile, a partir do dia 17 de outubro. Chegando ali o Fernando para cobrar o lateral, o ala do time do Botafogo. Deixou ali no Rickson. Lucas César, Fernando, Rickson, aperta o time do Vitória. Já... Recebeu isso, colocou o Ian para jogar aqui, né, e acabou sobrando aquela bola mano a mano com o zagueiro, em que ele foi derrubado. Tá 1-1 aqui em Salvador. Primeiro jogo da final. A Milka. É uma sumida no jogo, amigo. Fernando. Traz pro meio. Corta pra dentro. O passe bom. Enfiada de bola. Sai o goleiro João. Os gritos do Felipe Conceição. Ele que foi jogador formado nas categorias de base do Botafogo. Que cobra muito. A gente pode ouvir, né? Pode perceber nesse...